Oi meninos, no vídeo de hoje vocês vão conversar meio que vocês viram no take rapidinho, então ficou fofa, gostei bastante. Espero que vocês gostem também, segue o passo a passo. Gente, é uma make com inspiração da Kim Kardashian, não é uma make idêntica da Kim Kardashian, mesmo porque eu nem tenho os produtos iguais, mas eu achei que ficou bem legal, então segue o vídeo aí. Oi meninas, gente, queria muito agradecer aos inscritos novos que estão chegando por aí, meninas e meninos, né? Que eu vi que tá cheio de meninos também no meu YouTube, no meu canal. Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal. Tá no Alexandra Mayrink Vlogs, você vai acompanhar vlog, maquiagem, bastante coisa. Gente, hoje eu separei uma make bem legal pra vocês. Hoje é domingo, à tarde. Eu vou na minha mãe mais tarde, não tem nada a ver com eu ir lá, vou fazer uma make bem legal. Vou me inspirar na Kim Kardashian. Vou fazer uma make bem fofinha e vou mostrar aí pra vocês a foto, vai aparecer pra vocês da make que eu vou fazer. E eu espero que vocês gostem. Continua seguindo o vídeo. Não reparem, gente, se oscilar, ó, tipo agora, tá oscilando. Eu tô usando aqui a claridade solar, tá dia. Então de vez em quando tá oscilando, ó. De vez em quando parece um fantasma, outra hora parece uma imagem bem boa. O sol tá muito forte, eu não sei se eu fecho a porta aqui no ateliê, porque bate um clarão aqui essa hora. E hoje tá mais cedo, geralmente eu gravo às 4 da tarde ou à noite. Agora tá bem mais cedo, então eu vou ter que vigiar isso aí na hora da edição pra gente ver o que, que eu vou poder fazer pra vocês. Então, gente, continuando aqui, eu fechei a porta pra ver se vai ficar melhor a filmagem, porque senão a gente vai perder um vídeo, eu não quero que isso aconteça, né? Essa make vai ficar bem fofa. Vou usar, gente, vocês vão achar muito engraçado, essa fita aqui, tá? Porque eu testei outras e eu não gostei, ficou caindo a sujeirinha da sombra. Então essa make vai ser um olhão bem dramático, bem marcadão, bem lindo. Tô aqui com meu cabelo super natural hoje, lavado, ele tá secando. Tá lavadinho, tá enorme, gente. Vocês vão ver aí como ele cresceu. E vamos lá então. Vou começar agora com meus produtinhos a hidratar minha pele. Eu sempre começo pela pele, vocês já sabem. Uma pompinha maravilhosa. Eu vou mostrar pra vocês no próximo vídeo, tá? Essa semana a gente continua com a série aqui pra iniciantes, então vocês vão gostar bastante. Gente, vou usar esse aqui, tá? É Avon Care, maravilhoso esse creme, gente. Esse é o novo que eu comprei, tá? A Clara de clareador. Então, meninas, nessa hora eu só vou esparramar pra hidratar bem minha pele com a mão bem levinha. Continuando a parte de hidratação, vou aplicar meu sérum em todos os pontos que a pele tende a ressecar mais, principalmente nas minhas olheiras. Nessa hora vem, continuando a massagear e vou esperar secar. Meninas, continuando agora, eu vou usar essas duas bases porque a pele da Kim Kardashian, vocês já sabem, ele é bem mais bronzeada que eu. Eu sou morena, mas acho que ela é bem mais, olha, eu acho, tô mais pálida aí que ela. Então a gente vai usar, mas com a hora que eu jogar o contorno, vai dar legal, vai ficar bem legal. Gente, então, vou usar essas duas. Nessa hora eu vou vir aplicando minha base, só isso. Vou espalhar pelo rosto todo. E vou colocar na trave também, porque na trave eu caí um pouquinho, com o dedo mesmo, só isso. Depois vou usar o pincel kabuki. Gente, eu tô dando leve batidinhas e leve arrastadinhas com meu pincel kabuki pra essa base não ficar marcada. Nesse dia eu nem usei minha esponjinha, que nem precisou, de tão esfumadinho que ficou. Meninas, aí eu tô falando que as gringas fazem uma pele maravilhosa, então é isso que a gente vai fazer pra essa pele ficar perfeita, maravilhosa. E vamos continuar seguindo. Meninas, eu tô tentando até agora ajustar o foco pra ficar melhor pra vocês. Eu não pareço um fantasma na hora do vídeo aí, gente. Hoje tá difícil, o sol tá oscilando, tem hora que tem nuvem, então eu não tô acostumada a gravar essa aula, geralmente eu gravo outro horário. Então vamos continuar seguindo aí. Tá me atrapalhando bastante, porque tira a concentração. Gente, então agora, vamos lá. Eu vou usar esse corretivo aqui, vou iluminar meus pontos ali de luz. Eu sempre faço assim. Tô usando esse aqui da Avon, maravilhoso, bege claro. Agora eu vou iluminar todos os meus pontos de luz, gente. Tô adiantando pro vídeo não ficar enorme, tá? Pra gente ter bastante conteúdo aí e o vídeo também não ficar gigantesco. Só isso, vou iluminar os pontos aí de luz. Agora eu vou vir com minha esponjinha bem úmida, o meu
com a minha bruma fix e vou dar leve batidinhas pra esfumar junto com a minha base aí. Só isso. Meninas, tô rodando aqui no ateliê inteiro, agora eu já tô pra cá. É, bom, gente, eu não posso perder esse foco, tô irritada por causa disso. Vamos lá, então. Essa técnica não tá tão ruim, não. É 17 agora, tá? Que eu amo fazer essa base de contorno. Vocês sabem que aqui faz um contorno bem marcadão, então, como eu tô me inspirando nela, vou fazer aquele contorno mega power ali, bem, bem marcado. Eu já amo, né, gente? Eu amo fazer um contorno marcado. Porque eu acho que ajuda aí na hora das fotos pra muito lindo. Eu acho que emagrece, acho que fica muito show. Vamos lá, vou fazer um contorno bem igual já faço mesmo. Pincel que eu tô usando é língua de gato, tá, gente? Às vezes eu tô acelerando o vídeo, gente, pra não ficar enorme. Observem que eu venho com ele até aqui, né? Ouviram o barulho externo, tá tendo festa aqui do lado, então virar aí na hora da edição pra tentar arrumar pra vocês, tá? Vamos lá. Parece uma pancada, mas não fica assim não, tá, gente? Ainda mais que eu preciso dessa pele mais bronzeada, porque eu tô bem branca aí no vídeo. Vou vir agora dando leve batidinhas pra esse contorno se misturar com minha base, meu corretivo, e vou levar pro ponto alto aí do rosto, sempre diagonal. E para isso ficar bem esfumadinho, bem lindo. Continuo agora dando leve batidinhas do outro lado do rosto. Sempre a mesma coisa, a esponja é importante, ela está limpa e úmida, tá? Gente, vocês observem para não ficar marcado. Eu vou virando a coxinha sempre dando batidinha de leve, levando para um ponto alto do rosto, tá? Pra gente ter esse contorno bem marcado, bem bonito. É só isso que eu tô fazendo. Vai se esfumando junto com a base, gente. Tudo que a gente usa em creme, depois a gente tem que selar com pó, tá? Eu sempre faço com minha pele assim, sempre uso creme em pó. Eu não gosto de usar só o pó, tá? Então, pó depois ele pode ir saindo, já com creme não. Se o pó for saindo, vai ter o creme. Ou em creme por baixo, tá? Contorno cremoso, muito amor. Deixa essa pele bem linda, bem maravilhosa, bem power. Então, toda a sombra necessária. Agora a gente já tá trazendo um pouco mais de sombra. E, mas o pó que eu tô usando hoje é esse fofinho. Gente, eu tô apaixonada por esse pó compacto. Como o meu acabou translúcido, eu tô usando esse aqui. Gente, sabe quanto foi esse pó? R$10, tá? Da Luiz Anz, comprei nas lojas de make mesmo. E comprei logo 3 de uma vez, porque usa demais e é ótimo, tá? Eu amo pó translúcido, mas um dia que eu comprei, não tinha, aproveitei. Comprei esse aqui, tá? Luiz Anz, então vamos lá. Agora eu vou começar a selar a pele, pra gente começar a fazer essa pele bem linda, maravilhosa aí. Bem gold, bem iluminada, bem marcada. Que é o que a make pede. E a proposta do maquiador que fez a make, né, Kardashian também. Ele fez desse jeito. Ah, no dia não foi, ela se maquiou. Vou ver se eu acho as fotos aí pra vocês ao longo do vídeo. Vocês irem se inspirando aí, gente. Gente, é só uma inspiração, tá? Não sei se vai ficar parecido, mas eu vou me esforçar pelo que eu fiz. Eu já fiz essa make no dia que eu tinha um aniversário pra ele. Ficou bem linda, bem fofa. Espero que vocês façam mesmo. A gente nunca tem que fazer idêntico, tá? Idêntico não, mas forçar pra ficar parecido com o que a gente quer. Porque o mais legal da make é você se inspirar na maquiagem que você gosta. Claro. A gente se inspira e faz com que você fique idêntico. Gente, e agora eu tô fazendo isso.
101 e vou selar essa pele. Aí, gente, eu vou dar uma... Colocar um pouquinho, né? Faço isso aqui pra ir selando e já... Principalmente, gente, aqui, ó. Eu amo esse pincel da Macrylon. Olha como que ele é macio, gente. É ótimo. Aqui eu já faço assim. Depois, pra selar meu contorno, eu vou usar. Eu já mostrei pra vocês essa colagem que eu fiz, tá? Minha paleta da Jasmine soltou. Ignorem as unhas, gente, que hoje a gente faz. Eu faço geralmente já aos domingos, tá? E agora eu vou selar meu contorno com essa aqui, que é da Jasmine, tá? Eu fiz essa colagem que aqui tem Ruby Rose e essa aqui é Jasmine, Ruby Rose, Jasmine. São paletas até novas, mas ela soltou e eu não consegui arrumar. Então, pra não perder, eu fiz isso aqui, ó. Ficou uma dica bem legal. Vou encher aqui de sombra quando tiver a luz. Então, agora eu vou selar meu contorno com esse que eu mostrei pra vocês. Ó. Pra gente já deixar mais bonito, mais marcadinho aqui bem. Bem verdade. Pede a make dela. E na foto. Gente, vocês estão achando engraçado. Vão achar engraçado. Eu tô fazendo a make. Só olhei a foto antes. Não tem como eu olhar porque fica no meu celular. Então, eu não tenho um PC, nada. Eu tinha um tablet, mas é nada. Eu vendi, então. Não tenho mais, não. Tive que ver como vai ficar aí. Isso, gente, como já dá um. Todos os pontos, ó. Com o pincel que ainda tá um pouquinho sujinho de base, a gente aproveita, porque isso aí já vai dar uma texturinha maior no nariz, igual sempre faço, tá? Eu não gosto de usar o pincel mais fino, porque, não sei, eu acho que esfumou mais. Acho que esse cordão fica aquele traço fino e pega bem no meu ossinho aqui, ó. Já põe aqui. Continuando, amores, olha isso. Tá bem bonito, bem esfumado, tá? Então agora, gente, vamos começar com blush. Pra blush, eu vou usar esse pincel aqui gordão também da Macrylon, tá? Que é pra pó, mas eu vou ele pra blush. Então, hoje eu vou usar pra blush esses quatro tons aqui, ó, tá? Esses quatro tons aqui que vocês estão vendo. Que é da Jasmine também, da paleta de sombra que eu comprei. Tem aí. Meio que só com ela, tá? Se vocês quiserem saber, tá tudo aí embaixo. Vou deixar ali em casa também, gente, minhas redes sociais aí embaixo pra vocês. Vou tirar o excesso porque ele é bem forte, então. Vou começar com esse blush, tá? Encontrando aqui com o meu contorno. Vou dando batidinhas, igual vocês já sabem. Não faço coisa com mesmo porque não precisa. Acho que não precisa. Tá oscilando de novo, olha, ó. Agora eu vou passar meu fix por todo o rosto. Eu exagerei, acho que foi demais. Voltando, amores, agora ela já começou a secar, tá? Eu passei só um pouquinho aqui, ficou demais. Vocês viram aí, gente, muito engraçado. Então, agora ela tá secando bem, já hidratou. Então agora a gente vai me com iluminador, né? Agora eu vou me com meu iluminador, só isso nos pontos de luz e com o pincel da Natura. Maravilhoso esse pincel. Então, meninas, agora eu continuo usando a paletinha da Ruby Rose e eu misturo todos os tons ali. Vou passar no meu nariz, no ponto alto, sobrancelhas, em cima da boca, nas bochechas, todo lado. Meninas, minha bochecha do lado direito não tá manchada, é porque ainda tá úmida ainda do fix. Vocês sabem, né? As gringas, elas fazem uma pele bem iluminada pra não ficar... Então, as gringas, elas fazem uma pele bem... Agora, gente, vamos para a sobrancelha e vou adiantar. Amores, continuando aqui. Vamos fazer os olhos agora desse cabelo, gente. Linda, ficou sobrancelhas adiantadas. Já tá com o ponto alto iluminado. Agora, vou começar a fazer os olhos. Vou pegar aqui o pincel para esfumar. Gosto bastante. E é esse aqui, gente, ó. Dou uma limpadinha na minha mão mesmo.
aproximar mais aqui, tá? Foco no celular. Gente, pelo que eu percebi, eu vou usar a palhetinha e vou começar com a da Luisance, tá? Com dois tons de marrom. Na verdade, eu vou usar dois, depois eu vou usar mais um. Eu vou começar a esfumar, tá? Vou deixar o ponto alto pronto, pra depois vir com a parte preta, com o smoke eye, tá? A gente vai fazer aí. Eu vou colocar o recorte. Meninas, agora eu vou vir com a minha fita preta mesmo. Ela gruda mais, ela é mais adesiva. Vou apertar bem pra gente começar a fazer esse olhão aí. Meninas, agora eu vou apertar bem minha fita adesiva. Vou vir com os dois tons com meu pincel da Macrylane profissional, com esses dois tons de marrom da paleta da Luisance. Vou deixar ela aí na descrição pra vocês. Vou começar a esfumar o meu corpo todinho, tá? Dei uma acelerada no vídeo pra não ficar enorme. E vou esfumar até o canto interno, tá? Todo meu corpo. Começando com esses dois tons. Aí eu vou entrar com aquele outro tom que vocês viram aí de marrom mais fechadinho. O ponto alto vem contar com o meu iluminador. Vou continuar esfumando, movimento circular e arrastadinhas pra esfumar. Gente, é só esfumar, depositar e esfumar. Começo a fazer o outro olho pra adiantar, mas eu vou deixar um olho todo pronto, tá? Só adiantar a parte de transição. Só aí. Continuo dando batidinhas e arrastadinhas pro canto interno de todas as minhas duas pálpebras. Continuando aqui, o que que tem pronto agora? Só o esfumadão que vocês estão acompanhando. Tá bem fofinho. Agora eu vou vir, gente, com minha... Conheci, eu nem sei, se eu não me engano, é da Tanto, tá? Esse delineador em gel, tá? Vou vir com ele é bem pretinho, bem cremoso, a gente precisa nessa hora. E eu vou pegar minha linguinha de gato aqui. Aí vou depositar bastante, vou tirar um pouco do excesso da minha mão, tá? E vou vir depositando aqui, ó. Na parte inferior dos olhos, aqui na pálpebra fixa no móvel, tá? Pálpebra móvel é essa aqui. Vou vir com esse pretinho aqui, ó. Vou sempre deixar meu potinho aqui perto pra ir me auxiliando. Deixa eu aproximar mais pra vocês aí, pra gente ter um foco melhor. E vou depositar ele aqui, ó. Continuo fazendo aí minha... cut crease, como se fosse um cut crease de preto, tá? Só isso, mas sem ficar certinho, porque eu não vou preocupar com as bordinhas. Apenas eu vou com esse preto da paleta da Ruby Rose, pode ser o que vocês tiverem. Vou depositar com o pincel mais fino que eu tenho da Macrylane por toda a minha pálpebra, por todo lado, tá? Depositar bastante desse preto. Nessa parte das bordinhas eu vou depositar bastante, que isso já vai me auxiliar. Nessa hora eu vou vir com outro pincel do Mary Kay, tá? Mais delicado, menor. E aí define, eu vou vir esfumando devagarzinho, fazendo movimentos lá nas bordinhas, em todas as bordinhas. Como vai estar carregado de sombra e de delineador em gel, então não vai ter problema dessa cor preta se perder, tá? Vou esfumar bem de levinho por todo o meu, minha pálpebra, meu côncavo, tá? Sem invadir muito a pálpebra superior, tá? A pálpebra fixa. Eu vou esfumar, vou dando leve esfumadinha, vou dando arrastadinhas, já vou puxar o canto externo e vou esfumando, fazendo movimento circular de bolinha, com a mão bem levinha, pra gente esfumar a bordinha desse preto e ele se unir com aquele primeiro tom de transição que é o marrom, tá? Pra gente ter essa cor aí linda que vocês estão vendo. Pra depois eu vim com limpadinho, por favor, vem com o meu outro pincel, que é o da Macrylane, com um tonzinho de marrom, e vou esfumando a parte de cima na pálpebra fixa. Entra com o tom de marrom pra gente não perder esse tom antigo, que era o primeiro tom de transição, marrom. E vou esfumar bastante, e só esse fica muito lindo. Volto com o meu preto, sem ter nada no pincel, o pincel tá limpo, só com o que tá na pálpebra, tá? Como eu coloquei bastante, fica muito, muito lindo. Bem esfumado, volto com o marrom. E assim a gente vai fazendo. Vou vir com o meu lápis na linha d'água, tanto dentro quanto fora. Vou passar bastante da Natura esse lápis caju. Meninas, nessa hora eu não posso invadir a parte que eu já tirei o recorte, hein? Vocês viram que lindo que ficou. Esse é o chato do meu primeiro tom de marrom, pra gente esfumar as bordinhas desse lápis aí, tá? Aí eu vou intercalando, volto com o pincel chato, com o
palma de uma mão, volto com o meu lápis cajá, o retorno. Agora eu vou com o pincel de detalhe e vou passar um pouco de preto com a mão da paleta da Presence, tá? Só isso. Vou com a minha máscara pra cinza da Playboy, em cima e embaixo. Observando os detalhes, ela passou bastante máscara, ela não, porque a limpeza da maquiagem dela passou bastante máscara, tanto em cima quanto embaixo, ela colocou um cílio maravilhoso. E agora eu volto com o meu mamãozinho, depois mesmo a máscara, e passo isso aqui, gente, ó. E já espuma tudo, já fica lindo isso aí. Agora eu vou vir com o meu cílio postiço. E uma coisa que ela fez nessa make, ela colocou um douradinho aqui, eu vou tentar. Cílios colocados, agora eu vou iluminar o canto interno. Meninas, olha essa make, voltei com meu olhão pronto. Lado esquerdo. Gente, o que aconteceu? Meu celular quis começar a descarregar, eu tive que colocar ele pra carregar. Já voltei com 5 postiços e a única coisa que eu fiz, vou mostrar pra vocês agora, que não deu pra gravar, foi isso aqui, só esse estourinho aqui, ó, no canto, tá? Interno. Só isso com pincel de detalhe, deu uma esfumadinha, passei um pouquinho de lápis, 5 postiços. Já tava colocado, passei máscara tanto em cima quanto embaixo, cílio inferior e superior, e tá pronta a nossa make linda. Olha que make fofa, eu amei essa make, achei que ficou super dramático o olhão. Olha essa marca, gente, vocês vão ver, vocês já viram, né, na foto, mas eu vou comparar foto com foto. A única diferença é que o dela, eu tava olhando dela, vem aqui assim, ó, a forma que a gente coloca a fita. Quis um olhão mais dramático, como eu falei pra vocês, não é idêntica a make, quis me inspirar nela. Isso é o legal da maquiagem, no caso. Aqui, se eu quisesse deixar mais redondo, só a gente colocar assim. Se vocês quiserem fazer idêntico, deixa a fita de vocês mais assim, ó. Tá? Que aí vai ficar aquele redondinho bem lindo. Aqui, no caso, eu deixei mais assim, ficar bem lindo. Desculpem se tiver notificação que eu tive que, pra carregar, eu tive que colocar, tirar o não perdoo do meu celular, que eu não tava conseguindo. Vou passar esse gloss que eu tenho aqui da Dalla, tá? Dalla Makeup. Vou passar só no centro. Gente, o olho dela tá mais suave, tá? Quem quiser, pode dramatizar menos aí. Gente, que make lindo, olha isso, eu amei fazer com vocês, o batom foi esse, tá? E espero que vocês tenham gostado dessa inspiração da make Kim Kardashian. Eu gostei bastante, tá? A pele com bronze bem legal, vocês estão vendo tanta diferença, ó. Vendo fica mais clara mesmo, então caprichei bem o contorno, pra gente ter um contorno bem com Kardashian. Ela usa aquele cabelo bem liso, né? Que hoje não tô de cabelo liso, porque tá natural. Eu vou amanhã pranchar ele todinho, mas o que tá valendo é a make. Então, já deixa seu like se você gostou, se inscreve no canal, toca o sininho pra ficar notificado. Eu amei fazer pra vocês, tá? É de graça. Toca o sininho pra mim, pra me ajudar. E compartilha com as amigas, tá? Desculpa os barulhos esses, porque hoje tá tendo festa do lado. Continua seguindo. Tchau, meninas. Vou postar bastante coisa essa semana, vlog, tudo aí. Vou deixar o link das minhas redes sociais aí embaixo. Tchau, tchau. Ótimo semana.